Good morning, first grade! How's it going? Here we are for another English class. So, como é que foi o final de semana de vocês? Eu sei como é que foi o final de semana de muita gente aí, porque o Mr. Ribeiro tava lá no drive-thru da saudade. Yeah! Vocês foram ou não foram pro drive-thru da saudade, lá nas sedes do Antares? Mr. Ribeiro foi. Só que, obviamente, o Mr. Ribeiro é uma pessoa só, não pude ir para todas as sedes Antares, né? Então, eu fui lá para a minha sede de origem, que é o Papicu. E aí, fiquei lá amanhã, das 9 às 11, fazendo a festa lá com os meus alunos e ex-alunos que apareciam lá de carro. A gente tirou algumas fotinhos, né? A gente tirou algumas fotos lá. Com alguns alunos, né, do primeiro ano que passaram. E o Mr. Ribeiro, eu vou mostrar essas fotos para vocês hoje, no final da aula. Yes! Mas agora não, vou deixar para mostrar só no final da aula, se der tempo e se vocês participarem bastante hoje da aula, se vocês forem bem participativos, o Mr. Ribeiro vai mostrar algumas fotinhas para vocês, tá? Ok? Então, ó, mas hoje a gente tem matéria nova. Okay, yeah. So, I'd like you guys to open your books to page 54. Page 54, which is this page here. My food. Yeah. Hoje vocês vão ficar um pouquinho com fome na aula do Mr. Ribeiro, porque a gente vai falar bastante de comida. Ok? E a gente vai aprender a falar algumas comidas em inglês. Alright? Ok? Então, vamos lá. Vamos começar a aula? Okay? Para a gente começar a aula, eu ia pedir aqui para o tio Ismael projetar, então, aqui só o livro na página na tela de vocês, tá? Só a página do livro na tela de vocês, para a gente, então, aprender esse vocabulário, ok? I'd like you guys to listen and repeat, ok? So, listen and repeat after the recording, all right? Vocês vão escutar e repetir depois da gravação, tá? Vamos lá. Take a look at this first picture. Ah. Egg. Egg. This is an egg. So repeat. Egg. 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 Uhum. Todo mundo repetindo, ó. Quem tiver repetido, confirma no chat. Põe um ok no chat, ok? Egg. Egg. Yeah. All right. This is an egg. Now let's move to the next picture. What is this? Quem sabe o nome disso aqui em inglês? Será que vocês sabem? Acho que tem gente que sabe. Mas vamos escutar, ó. Cake. Cake. This is a cake. Yeah. This is a chocolate cake. Take a look. Because it's brown, so it's a chocolate cake. Correct. Repeat, everybody. Cake. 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 Yes. Okay. Quem for repetindo vai confirmando no chat. Alright? Vamos lá. Vamos para a próxima imagem. Next picture. Mister já está dando fome aqui no Mr. Ribeiro. Quem sabe o nome disso aqui em inglês? E aí? Vamos escutar, ó. Chips. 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 Repeat. Chips. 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 Mr. Ribeiro, eu tinha aprendido, alguém tinha me falado que batatinha frita em inglês se diz fries, fries e não chips. E aí, Mr. Ribeiro, quando eu fui para a Disney e eu pedi lá uma batatinha frita na Disney, o pessoal estava falando fries e não chips. E aí? Qual dos dois, Mr. Ribeiro, é o correto? Pessoal, os dois estão corretos, tá? Você pode chamar tanto de fries como de chips, que dá no mesmo, é a mesma coisa, tá? Só que em alguns lugares de língua inglesa, o pessoal fala fries e em outros lugares o pessoal fala chips,
Ok? Em qualquer lugar o pessoal vai entender vocês, tá? Como a gente tem que escolher uma só palavra para a gente trabalhar aqui em sala de aula, a gente vai usar a palavra chips aqui, ok? Chips. Alright? Muito bem. Let's move to the next picture, which is this one. Ah, what is this? Isso aqui vocês tomam todo dia em casa. Vamos escutar. Milk. Milk. Repeat. Milk. Milk. So that's milk. Aham. Que significa, obviamente, leite, tá? Isso aí não é água, tá, pessoal? Se vocês estiverem pensando que é água, não é água, tá? É leite. Repeat. Milk. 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 That's right. Milk. Uhum. Quem for repetindo vai confirmar. Ok? Alright. Number 5. Vamos para a próxima imagem. Imagem number 5. Ah, o que é isso aqui? It's a red food. What food is this? Let's listen. Tomato. Ah. Tomato. It's a tomato. Tomato. Repeat. Tomato. Mr. Ribeiro. Quando eu estava lá na Disney também, que eu pedi um Big Mac, o atendente tinha perguntado se eu queria tomato e não tomato no meu Big Mac. Então, como é que eu digo? É tomato ou é tomato? Do mesmo jeito que eu tinha explicado a questão das chips, né, e das fries. Mesmo jeito, o tomate, você pode dizer tanto tomato como tomato. Ok? Dá no mesmo. Alright? A gente vai utilizar aqui a pronúncia tomato. Ok? Tomato. Tomato. Alright? Quem for repetindo vai confirmando no chat. E finalmente a gente tem aqui, ó, uma cesta de... O que são essas coisas aqui? Vamos escutar. Fruit. Fruit. Repeat. Fruit. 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 Everybody repeat. Fruit. Fruit. That's right. Tio Daniel, eles estão repetindo? O pessoal está repetindo no chat? Yes? Very good. Eu gosto, o primeiro ano é sempre bem participativo, né? Ok? Muito bem. Então vamos lá. Pessoal, agora a gente vai escutar uma historinha. Ok? Vamos ver aqui, ó. Ah, we're gonna listen to a conversation. A gente vai escutar uma conversa aqui entre o Masked Man, o Monty e a Marie. Ok? Vamos escutar essa conversinha deles. Vamos ver o que é que eles estão conversando. Quero que vocês prestem bastante atenção. Agora vocês já sabem o nome dessas comidas aqui em inglês. Ok? Então vamos escutar. Page 54. 1. Listen. And point. Wake up, wake up. Monty, Masked Man, Marie. Walk and talk now. One, two, three. Look at the fruit. Look at the colours. Orange, yellow, and green. Fruit's my favourite food. Here are my favourite foods. Milk and cake. Yum! And this cake is brown. Brown's my favourite colour. Oh, yes, Monty. And here's a red tomato. What's your favourite food, Masked Man? It's egg and chips. Look, the egg's yellow and white. Egg and chips. My favourite food. Yum, yum. Alright, tio Ismael, vamos voltar aqui para a câmera. Guys, quero verificar a compreensão de vocês. Quem entendeu essa conversation
entre o Mask Man, o Monty e a Mary. Could you understand the conversation? Yes or no? Type it on the chat. Type it on the chat. Could you understand the conversation? Yes or no? Tio Daniel vai me dizer o que é que vocês estão digitando aí no chat, ok? Se vocês tiverem entendido, vocês colocam yes. Quem não conseguiu entender tudo, coloca no, não tem problema. Coloca no, mas o Mystery Barrel quer ter aí um feedback, tá? Tio Daniel, o que é que vocês estão digitando aí no chat, tio Daniel? O que é que o primeiro ano está digitando? Some yeses, some noes. Não se preocupem, a gente vai repetir, tá? A conversation. Agora, antes da gente repetir a conversation, o Mr. Barrow quer fazer algumas perguntinhas para vocês. Yeah, quero fazer algumas perguntas aqui, ok? Essas perguntas vão ajudar vocês na compreensão do texto. Aliás, da conversation, ok? Vamos lá, ó. First question. Vocês vão olhar para essa imagem aqui, ó, e vão me responder a seguinte pergunta. What color are the chips? Quero ver se vocês aprenderam mesmo aquele vocabulário que a gente estudou, aquelas palavrinhas que a gente estudou no começo da aula. Ó. What color are the chips? What color are the chips? Take a look at the picture and answer my question. What color are the chips? What color are the chips? Tio Daniel, vamos ver se eles entenderam o que eu perguntei. O que é que o primeiro ano está respondendo? Yellow! The chips are yellow, correct. What color is the tomato? What color is the tomato? Vamos ver se vocês sabem responder essa. What color is the tomato? O tio Daniel, hoje, para quem não conhece o tio Daniel, vai conhecer. Porque no final da aula, se der tempo, Mr. Ribeiro vai mostrar uma fotinho dele também, que ele estava lá no drive-thru da saudade esse sábado. Okay? A gente tirou uma foto. Vou mostrar já o tio Daniel para vocês. Ele é que nem o Lombardi, né? A gente só escuta o nome dele, mas ninguém vê. Mas hoje vocês vão conhecer o tio Daniel. E aí, tio Daniel? O que é que eles estão digitando no chat? Red. Uh-huh, the tomato is red. Correct. Guys, uma última pergunta relacionada aqui a cores, né? Cor. What color is the cake? What color is the cake? Type it on the chat. What color is the cake in the picture? Take a look at the picture and answer my question. What color is the cake? Tio Daniel, que vai já ter a identidade revelada. O que é que eles estão respondendo? Come on, primeiro ano, vamos lá. Brown. Uh-huh. The cake is brown because it's a chocolate cake. Uh-huh. So, the cake is brown. Very good. Agora, o Mystery Barrel vai fazer mais três perguntinhas, só que é um outro estilo de pergunta, tá? É uma pergunta diferente. Vou até pegar aqui a minha cola, para eu me lembrar. Pronto. Agora, a gente vai falar... Vocês se lembram dessa palavrinha aqui, ó? Favorite. Favorite. Ah, my favorite color. My favorite color. Se lembram? Favorite. Só que a gente não vai falar de favorite colors aqui. Como a gente está estudando comida, e comida em inglês se diz food, ok? Agora a gente vai falar de favorite food. Favorite food, ok? A comida favorita. E prestem atenção à minha pergunta agora. What are Maskman's favorite foods? What are Maskman's favorite foods? Será que vocês sabem? What are Maskman's favorite foods? Coloquem no chat. Vocês vão colocar no chat agora o nome. Vamos ver se vocês se lembram do nome.
What are Maskman's favorite foods? Já tô aumentando aqui o nível de dificuldade das perguntas, porque agora vocês vão ter que digitar o nome da comida no chat. What are Maskman's favorite foods? Tio Daniel, será que alguém conseguiu digitar? Chips and eggs. Ó, vou escrever aqui. Chips and eggs. Essas palavras, elas podem ser novas, né? Para muita gente, ok? Mas como eu já sei que vocês, lá no infantil, viram essas palavrinhas já, e já tem uma noção de como é que elas são escritas, tá? Eu tô aqui subindo aqui um pouco o nível, porque eu sei que o primeiro ano consegue, ok? Então, vamos lá. What are Monty's favorite foods? What are Monty's favorite foods? What are his favorite foods? Vamos ver se vocês conseguem responder essa. Chips and eggs are Maskman's favorite foods, ok? But what are Monty's favorite foods? Monty's favorite foods. What are they? Tio Daniel, o que é que eles estão respondendo? Very good! Cake and milk. Cake and milk are Monty's favorite foods. Mr. Bear, você tinha falado que food era comida. E o Monty gosta de milk, e milk não é comida, é bebida. Na verdade, a palavra food, pessoal, significa alimento, tá? De uma maneira geral, pode ser tanto comida como bebida, ok? Food é alimento, ok? Então, quais são os alimentos favoritos do Monty? Cake and milk, ok? Cake and milk are Monty's favorite foods, alright? E a última pergunta para a gente escutar mais uma vez, ok? A conversation deles. What are Marie's favorite foods? What are Marie's favorite foods? Será que vocês se lembram? What are Marie's favorite foods? Coloquem no chat. E o tio Daniel vai me dizer o que é que vocês estão respondendo. Tio Daniel, já responderam? Very good. Fruit. Aqui a Maria, ela aparece com tomato, ok? E com fruit. Ou seja, ela aparece com tomate e com fruta aqui nessa imagem. Só que na conversation, ela tinha dito que a comida favorita dela era somente fruit. Ela não citou tomate. Se bem que tomate também é uma fruta, né? Pode ser considerado uma fruta. Enfim, ela falou que a comida favorita dela, o alimento favorito dela era fruit, ok? Fruit. Então, vou escrever aqui, fruit, ok? So, fruit is Marie's favorite food, ok? All right. So, now let's listen to their conversation one more time, ok? All right? Tio Ismael, vamos projetar então aqui, ó, só o livro na tela deles, tá? Para a gente escutar mais uma vez. Agora o Mr. Ribeiro vai colocar o áudio. Eu vou pausando, tá, pessoal? Para a gente fazer comentários aqui. Vamos Page lá. Page 54. 1. Listen and point. Wake up, wake up. Monty, Maskman, Marie. Walk and talk now. One, two, three. Look at the fruit. Look at the colors. Orange, yellow, orange, and green. Orange, yellow, and fruit's green. My favorite food. Fruit's my favorite food. Então, olha aí o que a Marie está dizendo. Fruit is my favorite food. Here are my favorite foods. Milk
cake. Here are my favorite foods. Milk and cake. Olha o que, é que o Monty falou. Yum. Yum, yum, and yum. This cake is brown. Brown's my favorite color. The cake is brown. Oh, yes, Monty. And here's a red tomato. Here's a red tomato. Uh-huh. What's your favorite food, Mosk Man? It's egg and chips. Aí o Monty perguntou, what's your favorite food, Mask Man? E o que foi que o Mask Man respondeu? Your favorite food, Mask Man? It's egg and chips. It's egg and chips. So egg and chips are Mask Man's favorite foods. Look, the egg's yellow and white. Egg and chips. My favorite food. The egg is yellow and white. Olha o que o Mask Man disse, né? Yum, yum. Oh, Mask Man. Okay, all right. Guys, vamos voltar aqui, tio Ismael. Vamos voltar aqui pra câmera, ok? Guys, e agora? A gente está na reta final aqui da nossa aula, tá? Para a gente concluir a nossa aula, eu quero saber uma coisa de vocês. O que, é que vocês querem primeiro? Eu tenho duas opções aqui para vocês. Duas opções. Tem uma musiquinha, ok? A chant. Tem essa cantigazinha de começo de unidade que a gente sempre escuta, com o vocabulário que a gente aprendeu, uma musiquinha que vocês vão gostar bastante. E tem as fotinhas do drive-thru. O que, é que vocês querem ver primeiro? Vou dar essa opção para vocês. Hã? O quê? O vídeo da história. Não, essa história não tem vídeo, tá, pessoal? Essa primeira historinha aqui da unidade não tem vídeo. Ela é só o áudio, tá? É só aquela historinha lá do final da unidade que tem o vídeo, mas essa primeira aqui nunca tem, tá? Mas eu quero saber o que, é que vocês querem primeiro. A musiquinha ou vocês querem ver as fotos do drive-thru? Vou dar essa opção para vocês. Tio Daniel, vocês querem as fotos primeiro antes da música? Really? Oh my gosh, I can't believe it. Tudo bem, então vocês estão pedindo, Mr. Ibero vai, dar esse presente para vocês, né? Vamos lá, vou pedir para o tio Ismael então preparar lá as fotos, estão preparadas aí, tio Ismael, tudo certo? Yes, então vamos lá. Vamos projetar aí para vocês as fotos, Mr. Ibero vai fazendo alguns comentários, tá? Só lembrando aqui mais uma vez, tá, pessoal, para vocês, que o Mr. Ibero não pôde comparecer a todas as sedes, tá? Então eu fui somente para a sede do Papicu, que é a minha sede de origem, ok? E aí eu tirei foto com alguns dos meus alunos do primeiro ano lá do Papicu, ok? Então, pessoal, essa daqui é a Ana Júlia, ó. Ana Júlia, que é aluna também da tia Beth, ó. Que essa aqui tá bem aqui. Aqui tá o Mr. Ribeiro, bem aqui no cantinho, ó. E a Júlia, do primeiro ano da tarde, ok? Lá do Papicu. Alright, obrigado pela sua presença, Júlia, lá no drive-thru. Vamos pra próxima foto. Ah, esse daqui é o Andenberg. É o Andenberg, pessoal, ó. Ele já, inclusive, publicou algumas fotos no Instagram, né, com... atividades, né, que a gente tinha pedido já aqui também durante as nossas lives, né? E ele é aluno da tia Beth também, lá do Papicu. Tá aqui o Andenberg. And this is Andenberg's mother. Look. Ok, alright. Vamos para a próxima figura. Obrigado pela presença, Andenberg. Temos mais um aluno aqui. Esse é o Guilherme, ó, da tarde também, lá do Papicu, ó. Meu aluno também. Guilherme, ele tem aqui uma máscara do Batman. Tia Beth de novo aqui com a gente, ó. Very good. Thank you. Obrigado pela presença mais uma vez, Guilherme. Vamos para a próxima foto. Aqui é a Júlia, pessoal. Ok? A Júlia também do primeiro ano. Lá do Papicu, tá?
Ok, dessa vez a tia Beth não apareceu aqui na foto, mas enfim. Obrigado aí pela presença, tá, Júlia? Alright, vamos para a próxima foto. Ok, esse aqui é o Lucas. Aham. Lucas, aluno da tia Andréia, lá no Papicu, tá? E o Lucas, ó, esse presentinho aqui que o Mr. Ribeiro tá segurando aqui, foi o Lucas que deu de presente, ó. Ok? Thank you very, very much for the present, Lucas. Ok. E obrigado pela presença também lá no drive-thru da saudade. Vamos ver se a gente tem mais fotos do primeiro ano. Rodrigo! Olha o Minion aqui atrás, ó. Esse aqui é o Rodrigo, que também é aluno da tia Beth, também é aluno da tarde, ok? E lá do Papicu. Então, Mr. Ribeiro aqui todo protegido, ó, com máscara, com esse escudo facial aqui nessa viseira, né? Face shield. Alright, e o Rodrigo aqui, ó, todo feliz. Very good, thank you for your presence. Rodrigo, obrigado pela sua presença lá no drive-thru. Vamos ver quem mais do primeiro ano. Ah, essa daqui é a Valentina, ó, também. A Valentina, aluna da tia Andréia, ó. Agora a tia Andréia apareceu. Saudades, estamos com saudades de vocês. We miss you so much, guys. Valentina, thank you for coming. Obrigado por ter vindo, tá? Vamos para a próxima imagem. Mais uma aluna da tia Andréia. Ok, a Valentina, é outra Valentina. Eram duas Valentinas na mesma turma, ok? E minha aluna também, Valentina. E o Mr. Ribeiro e a tia Andréia aqui. Valentina, thank you for coming, Valentina. Eu estive conversando lá com a mãe da Valentina, ela disse que a Valentina ama, adora, é enlouquecida pelas aulas de inglês. Muito bem, estou gostando de ver. E essa é a última foto, ó. E olha aqui, ó, o Mr. Castello. Esse aqui é o tio Daniel, ok? Enfim. Que estava lá com a gente, muitos de vocês não conhecem, ele é que nem o Lombardi aqui, no programa do Silvio Santos, né? Ninguém nunca viu a cara do Lombardi, a mesma coisa o tio Daniel, mas agora ele está mostrando a cara, né, tio Daniel? Alright! E aqui são outras tias lá do primeiro ano, ó. Tia Dalva, e a tia Beth aqui atrás, ok. Alright, that's it. Então vamos terminar a aula escutando a musiquinha, tá? O nosso tempo já está estourado, mas acho que ainda dá tempo. Acho que ainda dá tempo de a gente escutar a musiquinha da unidade. E eu vou lançar um desafio para vocês, tá, pessoal? Quero que vocês aprendam essa musiquinha em casa até amanhã. Será que vocês conseguem? Vamos lá, vamos escutar. Vou deixar a letra aqui na tela, tá? Page 54. To the chant. Woo! Egg, chips, fruit, tomato, milk, and cake. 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 Mmm! Oh, yeah! Vamos lá, vamos voltar aqui para a câmera. So that's it for today, guys. I hope to see you tomorrow for our next English class. Goodbye!